inscritas, tudo bom com vocês? Então, hoje vim com um vídeo diferente, que é do Clash Royale. Vamos fazer 2v2, um pouco. Então... Ai, mas demora muito pra carregar. Vamos ver... Vamos ver... Aqui. Eu tô lá. Ai, meu Deus, bugou meu celular. Agora... Tá, vamos... Partida rápida. Ixi, nem vi o deck que eu tava. Meu Deus, que erro. Ai, que deck péssimo. Vixe. Ah, não, é do carinha. Eu pensei que era meu. Meu Deus. Tô muito doida hoje. Me fudi. Meu Deus. Ah, coloquei muito perto a bruxa. Não, tava certo. Aí. Nossa, o cara só jogou P.E.K.K.A até agora, acho. É que eu não vi direito. Vai, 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 vai. Aí, bárbaro. Vai, vai, vai. Meu Deus, não, que ódio, que ódio. Eu não espero carregar, tipo, já vou jogando. Meu Deus, levaram. Vamos ver, vai, vai. Vai, a gente ganha, ganha, ganha. Só colocar uma P.E.K.K.A ali. Eu tenho que colocar uma P.E.K.K.A ali. Meu Deus. Eu esqueci de colocar a P.E.K.K.A. Ai, meu Deus. Eu esqueci de colocar uma P.E.K.K.A. Ah, agora eu... Ó, tô bugando. Tô falando o quê? Que eu nem tinha visto que eu tinha colocado uma P.E.K.K.A ali. Sério, eu tô bugando. Tô muito bugada. Meu. Que zoado. Gente, minha avó entrou aqui falando, eu não gosto que ela entre falando enquanto eu tô gravando. Pedi pra ela ficar em silêncio, mas aí eu fico doida. Meu Deus, ela continua falando. Vai, mago, vai, mago. Aí, mago. Tem uma P.E.K.K.A. Aí, a gente vai ganhar, vai ganhar. Por que o mago morreu logo ali? Vixe. Ah, meu Deus. Mas mesmo assim, vai acabar o tempo e o carinha vai perder, a gente vai ganhar. Vai que dá, vai que dá, vai que dá. Vai que dá, vai, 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 vai. Vai, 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 vai. Pequinha, pequinha, você ganha. Uhul! Ops. Ops. Vai, vamos de novo. Ah, vamos pro próximo vídeo que eu tenho que sair daqui, tá, gente? Tchau. E até o próximo vídeo. Próximo eu vou falar dicas de Clash Royale e vamos jogar mais. Tchau.